Eu tenho, a senhora. Dá atenção. Oi, meu filho! Oi, mãe. De boa? De boa! Ô, e mãe... aí? Ô, mãe, então... deixa eu te passar uma visão. Ah. Tá ligado que eu trabalho, eu trabalho com a Yuni, né? Ah, ah. Tá, aí hum. eu tinha te visto com o ex dela, tá ligado? Passando de carro por mim. Hum, hum. E aí eu comentei com ela, porque pra, pra ver se ela tava de boa, tá ligado? Uhum. Eu trabalho pra ela, ah, é tipo, eu tava com ela. Oh, minha, eu vi minha mãe de boa, né? Tipo, ela, daí eu falou, bah, Mega, de boa, tranquilo. Hum. Aí ela disse que foi falar com, com esse cara aí que tava saindo. Ah. E ela falou isso pra ele. E de, aí? De boa? Não, só isso mesmo, te comunicar. Só isso que ela me disse. Ela falou e ele. eu é, não sei que, que, por que, que ela falou, até vou conversar com ela, não vi ela ainda, porque ah. que ela falou isso? Mas é só, só pra te deixar ciente, tá ligado? Que tá. eu falei aquilo, que eu falei aquilo, só falei mesmo por causa que eu trabalhava pra ela, tá ligado? Pra ela ficar de, de boa. boa? Ah, Mas de será boa. que ele falou o quê daí depois? Não, falaram. ela disse que não falou nada, não falou nada pra ele. Ele ficou só de boa, boa, quieto, de e puxa, largou tá? ela de carro e no lugar. Acho que ele só tava botando ah. os pingos nos is, tá ligado? Isso, aí, isso aí me a TVT com o é Tá. Ô, meu, mas... Ah, não, não, isso aí. Não, não é, não é, não, isso me não é? Isso não não não. não, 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 isso não é. aí é estranho. Nossa, a Yuni nem... Foi. A Yuni é mega braba, ela nem fica com... Ah, tá. Ela não fica, não fica com esse te tô te falando. Oh, quando, quando o o ó, é quando o negócio, né? o negócio é. se torna... Como é que é? Quando fala de sentimento, é diferente. Não tem essa de ser braba, não, tá? Não, mas ela botou... Foi lá botou os pontos no i, parece que tava falando deles, tá ligado? Ela só foi falar os pontos no i. Mas, ó, tá ligado? Se tu quiser ficar com ele, tudo bem. Mas só se for conversar com ele aí, se, se ele estiver brabo comigo, conversa com ele aí, meu. Comigo? Eu não, não, não falei com ele não. É, se tu fala com ele, é, se ele te falar alguma coisa, eu falo que eu trouxe de Faleu boa, se ele senhora. quer conversar, tá ligado? Uhum, tá, se ele falar alguma coisa com É, tá, eu falo que fechou. não foi por mão mesmo que eu falei. Porque foi porque eu trabalho por ela, tá ligado? Fofoqueiro, né? Fofoqueiro. Não, não foi de fofoqueiro, <laughs> não foi de fofoqueiro, mãe, sabe. Tá mãe? mãe. tamo junto. Tá bom, minha beijo, vida. Beijo, tchau. Tchau.